sim. De quê? Tá dentro da mala? Beleza. O policial vai pegar lá. É assim, tá? Cooperando com a gente. Beleza? Aqui tá, a gente tá na tranquilidade, não é? Então. Quilo e pouco, é? Tua balança tá imprecisa, hein? Beleza, hein, cara? Tua balança tá imprecisa, hein? Delação premiada. É, meu amigo. Relaxa. Esse tá aí. Felipe. Relaxa, Felipe. Então, até agora a gente tem... Mais de 3 quilos de maconha. E a pistola? Não tem pistola. Pode ir. Mais uma munição de fuzil. Munição de fuzil aqui. Porção de maconha com... Escuta, cara, escuta. Ponte de arma é melhor do que...